Rio de Janeiro está diferente, a cidade respira Libertadores e o clima é de semifinal entre Flamengo e Racing, duas camisas pesadas, duas torcidas apaixonadas e uma noite que promete emoções no Maracanã às 21h30 desta quarta-feira. Desde as primeiras horas do dia desta terça-feira, o bairro da Barra da Tijuca foi tomado por torcedores argentinos. Centenas de torcedores do Racing recepcionaram a delegação na chegada ao hotel com bandeiras, cânticos e muita festa. A energia era tanta que o entorno precisou de reforço policial para garantir a segurança. Mais de 4.000 argentinos estarão no Maracanã e todos os ingressos destinados à torcida visitante foram esgotados. A festa albiceleste já tomou conta da orla e vídeos nas redes sociais mostram grupos do Racing cantando nos quiosques e bares da Zona Sul, transformando o Rio em uma pequena Avelaneda. Para o Flamengo, é reencontro com o Maracanã lotado, com mais de 60.000 rubro-negros prontos para empurrar o time rumo a mais uma final continental. Já o Racing chega embalado pela boa fase na competição e pela confiança do técnico Gustavo Costas, que prometeu um Racing corajoso que não teme jogar fora de casa. É a força de um gigante argentino contra o poder de uma nação rubro-negra. Dentro e fora de campo, o espetáculo está garantido, a cidade está em alerta, os torcedores estão em festa e o futebol sul-americano vive mais um de seus capítulos intensos. Agora eu volto ao estúdio com vocês.